concorrer a banco, a elenco. Olha o lançamento, a goleira vai sair de novo e ficou de novo. Larissa vai fazer mais um. Gol do Flamengo! Mais um, não é replay não. Mais um lançamento para a direita do campo. Mais uma vez a Jéssica adianta. É driblada pela Larissa, que dá um toque bonito demais para tirar da goleira. E meio de sem pulo, ela se estica para a lateral esquerda, meio de campo em linha, da direita para a esquerda. Olha o lançamento, saiu a goleira, olha o toque por cima! Gol do Flamengo! Larissa, o lançamento que pegou atrás da zaga, comemora a Larissa, lançamento nas costas ali da zagueira. E o toque por cima da goleira Gé. No primeiro minuto de jogo, o Flamengo dá o cartão de visitas pra cima do Foz. Sai na frente, Ju. Lançamento longo, vai chegar na Larissa. A condição é legal. Larissa deu um tapa no canto. Gol! O do Flamengo! Tinha que ser dela. Tinha que ser da Larissa. Hat-trick da capitã rubro-negra. Ela entra no lançamento da Ju, cara a cara com a goleira Gé. E aí um tapa bacana, um toque bonito pra matar de vez o jogo, pra dar números ainda maiores à vitória do Fla. Vem a Ju de perna direita, colocou pra dentro da área. Vem Larissa, vai marcar, deu onda. Cobrança de falta da Ju na cabeça, na medida pra Larissa. Cabecear pro fundo do gol, botar o Mengão na frente pra dar onda na galera do Mengão. Entrou na área, trouxe pra direita, cruzou, o desvio de letra, vai entrando. Gol do Flamengo! Larissa de novo, numa jogada muito bem trabalhada pelo ataque do Fla. O toque de letra, a zagueira Joyce ainda tentou tirar, mas não deu. Larissa completando com muito estilo a jogada da Raquel, ampliando o marcador na Gávea. Três comando com a Gabi, o passe nas costas é bom. Dominou Flávia, chute cruzado, pintou Larissa. Gol do Flamengo! Larissa! Ela recebe um passe como se fosse um chute. A Flávia cruzou para a pequena área e a Larissa chega de carrinho, empurrando a bola para o fundo do gol. Mais um gol rubro-negro na Gávea, Larissa. Rafa Barros botou na frente, ganhou mais uma da Vanessa, tocou para Larissa! Gol! Do Flamengo! Mais uma vez na jogada da Rafa Barros. Ela passa pela marcação. O toque é na pequena área. Dá um tapa na bola, Larissa, para estufar a rede da Isa. Um, dois, três, três vezes, Larissa. Bola pelo lado direito, vem chegando a Larissa, tentando fazer a jogada, boa jogada, foi para a ponta o cruzamento. Gabi, camisa número 7, depois desta grande jogada da Larissa, foi pro fundo, cruzou na medida, certinho na cabeça da Bia. Lá vai a Larissa, pintou o cruzamento na área, olha o toque, vai entrando. Gol! Num cruzamento preciso na cobrança da falta, a cabeçada da Dayana
descai no ângulo. Domina Raquel. Abre para Larissa, autora do gol rubro-negro, gol que vai dando a classificação para o Flamengo. Bom toque no meio para Gabi, ajeitou. É para Ju, ela vai tentar o chute e deu onda. Jogadora do Inter, a sobra é do Flamengo, é Larissa, tá na entrada da área, fez a finta, Larissa vai marcar, defendeu Yasmin. Tem a Flávia, ela abriu na direita, é para Larissa. Larissa vai fazer o cruzamento pra dentro da área. Subiu a Flávia, desviou de cabeça, vai sobrando. Pra Ju, tá de frente, pode marcar. Vem Ana Carla. Cobrança do córner, vem o desvio pro pra defesa. Mais facilidade quando joga dentro de casa. Larissa domina, vem pela direita, cruza, a bola vem por baixo. Vai chegar na Rafa Barros, ajeitou, bateu pro gol. Cobrança de escanteio pro Flamengo, lá vai a Ju. Mandou em centro, olha o toque, espalma Isa. Aí a bola lançada da Ju, correu pela ponta direita, Larissa, vai chegar na bola. Larissa pra trás, procurou, vai sobrar com a Ju, tirou a zagueira. Raquel botou na frente a Gabi, é Larissa agora, vem no cruzamento, vai sobrando ali dentro da grande área, fez o giro, a Ju chegou. Flamengo. Ju botou na frente, agora se acertou o passe pra Larissa. Vai fazer o cruzamento ali pra dentro da área, bola cumprida, Ana vai de cabeça. Até o meio de campo, e aí a briga começa no campo ofensivo, né? Tirando a Kaká, a goleira do Flamengo, são 21 jogadoras nessa metade de campo. Ju fez a passagem ali a Larissa, linha de fundo, cruzamento na grande área, bola longa, Raíza deu para trás. O jogo tá animado. E pode ficar mais animado ainda. Larissa na cara da goleira, na trave. Dayana faz ótima inversão, bola longa, vai chegar. Chegou a Larissa, dominou na grande área, cruzou pra pequena área. Apareceu a Tamires. O gol do Campeonato Brasileiro empata o jogo com o São José. Então, por enquanto, Sport 1, São José 1. Que beleza. Lançamento da Larissa, tem casquinha. Olha a Raíza, quase deu pra... Olha o lançamento feito para a grande área. Vai sobrar a Raíza, emendou ali uma puxada bonita. Agora lá para frente, a tentativa é com a Larissa. Larissa vai tentar ali o cruzamento. Subiu todo mundo por ali, consegue. De novo, a Rafaela tá na entrada da área. Rolou para a Larissa. Tem espaço, a Larissa vai tentar o chute. Mais uma vez o passe, deixou a Gabi, botou agora para a Larissa. Ela bota na frente. Isso é péssimo pro Foz. É o gol, tipo do gol que desmonta qualquer estratégia. Vai chegar de novo. Larissa no fundo, cruzou pelo alto, tem ali o desvio. Artilheira do Flamengo, né, com 9 gols. E vem o Flamengo, vem de novo pela direita com a Larissa. Invadiu a grande área, a Larissa. Trouxe pro meio, vai tentar ali de perna canhota, a bola sobra.